Cadê Teté? Cadê Teté? Goiaba inbox! Acabou? Banzófia. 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 Ei, só a luta. Vai que sou mais você. Venha, descarregar o pula-pula, pra não pisar no chão. Pra não pisar no chão e não sujar nem o pula-pula nem a piscina. É uma menina ou é um coelho? Homem primata! Capitalismo selvagem! Oh! Banzófia. Tchan tchan! Vai, vai, coragem. Aí. Vem agora a bola. Cada aí, ei, é. Oi. Aqui, mano, ó. Decente? Decente. Cansei dessa bazoca. Não.